Gente, eu tô na Disney, esse é o Magic Kingdom. Só mais um dia como outro qualquer aqui no Magic Kingdom. Comprei meu ingresso hoje de manhã, 7:30 da manhã, e achava que não tinha a menor chance de conseguir um Fast Pass. Você faz tudo pelo aplicativo. Você pode marcar 3 de graça, né, pra passar na frente de todo mundo. E não é que eu consegui. Não consegui pras atrações que eu queria, mas eu consegui. O primeiro é logo agora. Se você não tem a Magic Band, que é aquela pulseira, logo na entrada vão te dar um cartão, que é o seu ingresso, e é isso que você usa também para o Fast Pass. Strike right! Left! Poke them in the belly! Point your finger! Hurrah! Meu primeiro Fast Pass para Piratas do Caribe. Esse Fast Pass é fantástico. É incrível como é que o negócio é bem feito. Castelo da Cinderela. Entre outras coisas, né, lá dentro tem um restaurante e um quarto de hotel secreto. Só para convidados especiais. Tadã! O outro lado do castelo. Uau! Olha essa fila! Tá dando umas 300 voltas aqui do lado de fora. Small World. Esse daqui foi o primeiro brinquedo da Disney que eu fui, na primeira viagem que eu fiz aqui a Orlando, em 1995. Então, ainda tem um lugar especial no meu coração. Pois é, foi meu segundo Fast Pass. A fila mesmo tá lá fora, né? Aqui você nem vê direito. Tem boatos por aí, né, que a Disney vai acabar com esse brinquedo. É uma pena que ele é um clássico do Magic Kingdom. Foi criado em 1964 para a Feira Mundial de Nova York. E é tão fofo! É um passeio pelas culturas do mundo inteiro e no final todo mundo brincando junto. Thank you. Com todos os povos juntos. Goodbye. Auf Wiedersehen. Au revoir. Shalom. Tchau. Adeus. Namastê. Adios. Das Vidania. Pronto, eu não conheço mais nenhuma língua. Vamos ver como é que tá o tempo de espera aqui para as próximas atrações. Uh! 125 minutos? O que, que é isso? Peter Pan. O que é isso de 180 minutos? Ah, os 7 anões. Uau!
Ah, essa que eu queria, Space Mountain. 180 minutos, 3 horas de espera. Pra essa eu não consegui Fast Pass. Não, vou deixar pra mais tarde. Alguns parques aqui em Orlando tem fila single rider, que significa que você pode ir sozinho e você não se incomoda de sentar do lado de outras pessoas que não sejam seus parentes, seus amigos, né? E com isso eles vão preenchendo os buracos e a fila anda muito mais rápido. Só que aqui no Magic Kingdom não tem. Então quando você vê 3 horas de fila, são 3 horas de espera. Vamos ver alguma coisa que demore uma hora só. Uma hora eu espero. Não. Meet Cinderella? Não. Splash Mountain. Ah, essa é legal também. 2 horas e 20. Ó, vou na Haunted Mansion, porque é aqui do lado e a fila tá relativamente menor. Um pouco enquanto espera aqui. Casa mal assombrada, estilo Disney, né? Mas os efeitos são bem legais. Vamos comer alguma coisa. Além do Fast Pass, tem outro jeito de você ganhar tempo aqui na Disney: os restaurantes. Você pode fazer seu pedido direto pelo aplicativo e só chegar pra comer. Olha só como é que é, bem fácil. Você vê os restaurantes aqui e aí você vê o cardápio. E é bom que também dá pra ver o preço, né? Olha só. Cadê? Aí. Você não tem que ficar andando de um lado para o outro ou tentar adivinhar o que, que você vai encontrar. Assim você já vai na certa. E é legal que tem um mapinha também, olha só. Mostra onde que fica o restaurante em comparação com a sua posição no momento. Aí você pode escolher também se estiver mais perto de você, né? Dependendo da sua programação no parque. Então, pronto. Fazendo pedido. Velho bom cheeseburger mesmo, que eu quero uma coisa super rápida. Acho que você já paga aqui mesmo. É, aí. Tem uma área inteira aqui dedicada a pedidos de celular. E tá vazia! Melhor coisa que eu fiz. Tinha uma fila lá enorme pra você fazer o pedido. E na área de pedidos pelo celular, totalmente vazio. Me senti VIP, realmente. Só que cometi um erro. Assim que você faz o pedido, aparece lá. Aperte aqui assim que você chegar no restaurante, porque nós queremos que seu pedido seja fresco. Beleza. Só que eu apertei voltar pra ver onde que era o restaurante, né? E aí, meu pedido desapareceu. Sumiu mesmo do meu histórico, sumiu de tudo do aplicativo. Eu tive que ir nessa seção de pedidos pelo celular e falar pra eles, né? Eles me encontraram no sistema lá. Foi rápido, fácil. E deram início ao meu pedido dessa maneira. Mas teve isso. Meu último Fast Pass para encontrar o Mickey. Era o único disponível. Então peguei. Vou lá tirar foto com ele. Hi, Fast Pass for Mickey. Right here. Oops, wrong card. Wrong one. Not this one, this one. Thank you. You're welcome. Só crianças, os pais e eu. Hi, pal. Hi, how are you? Couldn't be better. And thanks for asking. Oh, thank you. Thank hey, Mickey, you. Our friend is from Brazil. Yeah. Wow. Yeah. Let's see if I remember how to say this. Podemos tirar uma foto. Okay, right over here, guys.
looks like we got it, Mickey. What? Muito obrigada. Thank you. Obrigada. Que fofo. Ai, tchau. Foi tão fofo, eu não sabia que ele fala também. Aqui as fotos, ó. Quantas. São legais até, eu gostei. Olha só. Tem uma fotógrafa da Disney lá também, ela tira várias fotos suas, tudo aparece imediatamente na sua própria conta, no aplicativo, só que não é de graça, você tem que pagar. Vamos ver quanto que tá. $70! Mais barata? Não, eu não. Ah, porque você não pode comprar só uma foto. Você tem que comprar aquele passe para todas as suas fotos. Tinha ido nesse trenzinho, achei que desse pra ver o parque todo, mas não, você vê muito pouco. É só transporte mesmo, de uma sessão até outra. Agora melhorou um pouco o tempo de espera nessa área aqui, ó. É pra lá que eu vou! Mais ou menos o mesmo tempo de espera para os dois brinquedos, então até daqui a pouco. Passei umas 4 horas na fila, em filas, aliás, mas eu fui numa montanha-russa e fui no Splash. Gente, foi demais, assim, e anoiteceu e eu na fila, né, inclusive. O que foi legal foi que quando nós chegamos lá em cima mesmo do Splash, antes da caída, estavam tendo fogos e a gente teve aquela vista maravilhosa de lá de cima, aquela emoção, e logo depois, um susto. Tô encharcada, mas tô feliz. Esse final lindo e feliz, agora digo adeus ao Magic Kingdom, mas o parque continua aberto até meia-noite, para quem fica em hotel da Disney, até as 2 da manhã, mas não, tem que descansar, amanhã tem mais Orlando. Hello everyone, I'm in Disney World, this is Magic Kingdom, sorry. Ai gente, eu perdi o botão errado, peraí, cancela. São 3 horas de espera.
Isso tudo é pra aparecer no meu vlog? Não tem problema não, querido, eu te mostro!